são Dragon Ball Sun e Mickey Mouse. Tem ali Mickey Mouse, né? É o Sim Mickey do brasileiro, né? Eu era de Mono, é de Ian. E eu era de Nata, minha mãe cantando muito um bom. Nga bakit mag-crunchy naman, no?
Bahut. Bye.
Sa mga friends nyo. So, yan. Yeah. So, natatapos ang